fala e linguagem são coisas diferentes, mas que precisam estar juntas para haver uma comunicação. Linguagem são significados que eu tenho da língua, vocabulário. Fala é a movimentação que eu faço com a minha voz e os meus articuladores. Por isso, a criança que tem uma alteração de fala e linguagem, nós precisamos avaliar no consultório para saber se é um problema, uma dificuldade na aquisição da linguagem ou da fala. Um exemplo, eu não falo inglês. Mas por que eu não falo inglês? Porque eu não adquiri a linguagem, o código da língua. É assim que acontece com a criança. Antes de pensarmos na fala, nós precisamos pensar na linguagem.